todos vocês decidam, pensem, meditem, consultem os seus pais, os seus avós, para que as decisões que vocês venham a tomar no futuro seja a melhor possível. Porque todos sabem que nós somos escravos das nossas decisões. Façam comparações, vejam outros países, compare com governos anteriores aqui no Brasil e decidam de forma consciente e com razão o melhor para todos nós. Agradeço a Deus mais uma vez pela missão de ser um chefe de executivo. Nós, entre outras bandeiras, temos a defesa da família. Nós somos contra o aborto. Nós somos contra a ideologia de gênero. E nós somos contra também a liberação das drogas. A todos vocês, uma família sadia é um povo sadio, livre e com liberdade para adorar o nosso Deus. Falamos de política hoje, para não termos que nos calar lá na frente, porque a política é o caminho que nos leva para bem administrar um país.